Olá pessoal, tudo bom? O nosso preparo de hoje é abobrinha com quiabo. Para começar, nós temos que lavar os quiabos e a abobrinha e colocar em um pano para secar. O quiabo precisa estar bem sequinho para não babar tanto. Então, assim que secarmos os quiabos e a abobrinha, vamos picar. Pessoal, aqui já estão os quiabos e a abobrinha picadinha. Já tem uma panela no fogo com óleo, já quente. Vamos refogar com alho. Aqui eu uso muito o alho triturado ou socado. Quantidade de cada um, desejo de cada um, o sal, e também o corante. Aqui na nossa cozinha a gente usa muito corante. Quase em todos os pratos refogados, a gente usa o corante para dar aquela corzinha. Acrescenta na panela o quiabo. Nós vamos agora fritar esse quiabo até sair toda a baba. Vocês podem reparar que ele tá bem sequinho aqui, ó. Assim que lavar o quiabo, coloque um pano para secar. Aqui eu já tenho a abobrinha também já picada. E temos também um tomate picado. Esse tomate vai ajudar a tirar a baba do quiabo. Se não quiser usar o tomate, pode usar umas 5 gotinhas de vinagre ou limão. Que a acidez do tomate ajuda a tirar a baba. Torrou um pouquinho, vamos acrescentar o tomate picado. Deixa torrar um pouquinho. Aí pessoal, pode notar que quase já não tá tendo baba mais. Mas vamos deixar mais um pouquinho no fogo. Aqui o tomate já tá todo desmanchado, aqui tem o caldinho dele ainda. Então com isso o nosso quiabo também já está quase cozido. Então o tempo que vai ficar no fogo vai ser muito pouco.
E agora acrescentar a abóbora. A abóbora também, o cozimento dela é muito rápido. Então é por isso que a gente coloca a abóbora por último, para ela também não se desmanchar, né? Então nós vamos dar uma misturadinha, né? Misturar a abóbora ao quiabo. Olha, o tempero está bom. Pode acrescentar pimenta, estou usando aqui a do reino, para dar aquele sabor picante, né? Que fica muito bom o nosso guisado. E agora acrescentar água, pouquinho de água, água quente. Não colocar muita água, porque a abóbora tem a água própria dela, que ela ainda vai soltar a água aqui. Se colocar muito, ela chega até a desmanchar. Temperar o sal para ver, né, se tá bom. Vou colocar mais um pouquinho aqui, que o meu ficou um pouquinho sem sal. Pessoal, é um prato muito gostoso e pode ser acompanhado com angu. Então, colocou a água, pessoal, não precisa cobrir a abóbora. Mais ou menos um dedo antes de cobrir totalmente, para ter uma noção quanto de água eu usei, né? Que cada um vai fazer a quantidade que for o tamanho da família. E agora deixar cozinhar e vamos aguardar. Pessoal, o motivo da gente não colocar muita água, olha aqui, ó, a abóbora já soltou a sua água própria aqui. E não, e outra dica que eu vou deixar para vocês: depois que a gente colocar a abóbora, não pode mexer, porque senão ela se desmancha todinha e fica aquele prato mais feio. Então deixa cozinhar assim sem mexer, que vai ficar tudo cozidinho. Que o quiabo, que demora mais, enquanto a gente tava tirando a baba, ele automaticamente estava sendo cozido. Então vamos tampar e deixar mais um pouquinho. Pessoal, o nosso guisado já está prontinho. Aqui, bem cozido, bem molhadinho. Se vocês quiserem colocar mais caldo, pode colocar mais água. Só desligar o fogo e já pode servir. Esse guisado fica, pessoal, maravilhoso. É um prato muito usado aqui na nossa cozinha mineira. Um prato delicioso. E esse guisado pode ser acompanhado com o angu. Um angu bem molinho. Que fica maravilhoso. Então, pessoal, fica mais essa dica: como preparar o guisado de quiabo com abobrinha sem deixar babento. Olha, sem baba nenhuma. Vocês viram que é bem fácil esse prato. Então, pessoal, é isso aí.
Fica mais essa receita aqui da nossa cozinha para o nosso canal e até a próxima, se Deus quiser. Agora, deixe-me almoçar. Até mais, pessoal. Fiquem com Deus.